Oi. Tudo bem? This is Ellie and you are listening to Read Brazilian Portuguese, the podcast that provides you with a daily or almost daily dose of reading in Brazilian Portuguese. Those are short episodes, usually shorter than 5 minutes, and you always have a transcript. Go to readbrazilianportuguese.com if you want to find the transcript or check the show notes. Now, let's get started. No cotidiano de quem trabalha ou estuda, os materiais de escritório são indispensáveis. Entre eles estão a caneta, o lápis, o papel, o computador, a impressora e a agenda. Estes itens ajudam a organizar melhor a rotina e aumentar a produtividade. A caneta é um dos objetos mais básicos e necessários. Com ela, você pode anotar ideias, fazer listas e assinar documentos importantes. O lápis também é bastante útil, principalmente porque permite fazer correções facilmente com a borracha. O papel é outro material essencial no escritório. Ele é usado para imprimir documentos, fazer anotações e criar rascunhos. Já o computador é uma ferramenta mais moderna, mas extremamente importante. Com ele, você pode acessar a internet, enviar e-mails, criar planilhas e realizar videoconferências, facilitando muito o trabalho remoto. A impressora é fundamental para quem precisa ter cópias físicas de documentos. Com ela, você pode imprimir relatórios, contratos e até fotos. É importante ter um estoque de papel e toner para que a impressora funcione corretamente. Além disso, a agenda é crucial para manter a organização. Com ela, você pode anotar compromissos, Prazos e tarefas diárias. Imagine que você tem uma apresentação importante no trabalho. Você usa a agenda para anotar a data e se preparar com antecedência. No dia, você imprime os slides da apresentação com a impressora e leva algumas anotações feitas no papel, utilizando a caneta para destacar pontos importantes. Se precisar corrigir algo rapidamente, o lápis estará à disposição. Em resumo, os materiais de escritório são aliados importantes no dia a dia, facilitando a realização de tarefas e a organização. Seja na empresa ou em casa, é sempre bom ter esses itens por perto para uma rotina mais eficiente e produtiva. You just listened to Read Brazilian Portuguese, the podcast that gives you an almost daily dose of reading in Brazilian Portuguese. I am Eli or Ellie, and if you want to check the show notes and the description and the lesson transcript, go to readbrazilianportuguese.com. And if you would be so kind as to leave us a review in your podcast player, I would be more than grateful. Muito obrigado.